Olá, crianças! E aí, tudo bem com vocês? Estamos aqui reunidos para mais um momento de aprendizado. Hoje nós teremos aula de matemática e ciências da natureza. Eu sou a professora Mitch e nós falaremos sobre divisão. Aprenderemos quais são os elementos aí que fazem parte da divisão. Mas, para começar, a Pró trouxe aqui para vocês um vídeo onde nós iniciaremos com uma paródia sobre a divisão. Vamos assistir? Vou começar uma divisão, mas meu amor não tem problema, não, não. É só você prestar atenção, você vai ver, não tem problema, não, não. Quer aprender a dividir? Os nomes vou ensinar. Nós temos o dividendo, o valor para compartilhar. Tem também o divisor, ele que vai me dizer para quantas pessoas que eu vou ter que dividir. Vou começar uma divisão, que uma divisão, mas meu amor não tem problema, não, não. É só você prestar atenção, você vai ver, não tem problema, não, não. O quociente é o resultado, esse é fácil, meu irmão. É o valor que cada um vai receber na divisão. O resto é o que sobra, ele é menor que o divisor. Aí a divisão acaba nos naturais, meu amor. Vou aprender a dividir. Pra que dividir? Meu amor, é para me divertir. É só você prestar atenção, você vai ver, não tem problema, não, não. Se eu tenho 33, para dividir para 6, o quociente é 5 e você sabe o resto é 3. Se eu tenho 33, para dividir para 6, o quociente é 5 e você sabe o resto é 3. Vou começar uma divisão, mas meu amor não tem problema, não, não. É só você prestar atenção, você vai ver, não tem problema, não, não. Quer aprender a dividir? Os nomes vou ensinar. Nós temos o dividendo, o valor para compartilhar. Tem também o divisor, ele que vai me dizer para quantas pessoas que eu vou ter que dividir. Vou começar uma divisão, uma divisão, mas meu amor não tem problema, não, não. É só você prestar atenção, você vai ver, não tem problema, não, não. O quociente é o resultado, esse é fácil, meu irmão. É o valor que cada um vai receber na divisão. O resto é o que sobra, ele é menor que o divisor. Aí a divisão acaba nos naturais, meu senhor. Se eu tenho 33. A divisão é uma operação matemática que vai para descobrir como separar uma quantidade em partes, ou seja, fracionar algo. Então, a divisão, nós utilizamos desde a nossa infância. Quem tem irmão sabe bem disso, né? Quando tinha que dividir os brinquedos, as bolinhas de gude, as bonecas, os carrinhos. Na escola também, quando a gente tinha que dividir, a gente dividia o nosso lanche com o coleguinha. Ali nós estávamos também realizando a divisão. A divisão ela pode ser utilizada em diversos momentos aí na nossa vida. A nossa mãe, ao ir ao mercado, ela utiliza a divisão até mesmo quando ela vai comprar um móvel em uma loja, né? Onde ela parcela o valor total. Ela pega aquele valor total e divide em partes iguais. Pode ser em 5, em 4, em 3 vezes, a depender aí da quantidade de parcela permitida nesse estabelecimento. Então, geralmente o símbolo utilizado para a operação de divisão é esse aqui, ó. Esse é o símbolo utilizado.
utilizado, é o símbolo de dividir. Mas também podemos encontrar casos em que essa divisão ela pode ser feita utilizando este símbolo, que é o símbolo de dois pontinhos, ou então uma barrinha. Tanto essa forma de representar, vou botar aqui mais bonitinho, de representar a divisão, quanto essa ou essa, todas elas estão corretas, são os símbolos utilizados nesta operação, certo? Nós vamos apenas reforçar aqui quais seriam esses termos que são necessários, que estão presentes aí na divisão. Por exemplo, a divisão 14 dividido para 2. Essa é uma forma da gente armar a divisão. Aqueles símbolos que a prova apresentou para vocês, que são esses. Esses três símbolos aqui são símbolos da divisão, sim. Só que quando a gente vai armar essa continha, nós utilizamos esse outro símbolo aqui que também indica uma divisão. Então, nós temos 14 dividido para 2. Nessa continha de divisão aqui, nós teremos como termos da divisão o divisor, que nesse caso seria o número 2. Aqui nós temos o divisor. Certo? O 2 é o divisor. Aqui temos também o 14, que é o dividendo. Esse 14 aqui seria, então, o dividendo. O que é o dividendo? O dividendo é o número que a gente vai dividir. Se eu vou dividir 14 balas para duas pessoas, as 14 balas serão, no caso, os objetos, né? Nesse caso, é o tipo de alimento, que a gente vai dividir em pessoas. Quantas pessoas? Duas pessoas aqui. Então, 14 balas divididas para duas pessoas. Essas duas, esse numeral 2, na verdade, que representa a quantidade de pessoas, seria o divisor, que é para quem eu vou dividir. Eu vou pegar os 14, que é o inteiro, para dividir para duas pessoas. Esse 2 representa o divisor. 14 dividido para 2 é quanto? 14 para duas pessoas. Vocês aprenderam a fazer da seguinte forma. No início, quando vocês estavam aprendendo a divisão por divisão, a gente fazia assim: são duas pessoas, eu coloco aqui dois círculos. E aqui começava a contar, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Dessa forma, não foi? E aqui nós temos quanto em cada círculo aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui nós temos também quanto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Se eu tenho 7 aqui, 7 aqui significa que na divisão 14 dividido por 2 é 7. Só que a prova vai explicar para vocês que já estão maiorzinhos, a fazer de outra forma, né? Nós já trabalhamos muito sobre a multiplicação. A multiplicação é uma operação inversa à divisão. Então, a partir da multiplicação, tem como vocês também saberem o valor de uma divisão. Como, Pro? Quando eu pego 7 vezes 2, dá quanto? 2 vezes 7, 7 vezes 2, qual é o valor? 14. 7 vezes 2, 14. Para 14, faltam quantos? Aí a gente diminui. 4 menos 4, 0. 1 menos 1, 0. Não falta nada. Então, se trata de uma divisão exata, onde nós temos 14 como divisor, dividendo, aliás, 2 como divisor, o 7 aqui seria, nesse caso, o quociente. O quociente é a resposta de uma divisão, certo? Quociente. E aqui embaixo ficaria o resto, que a gente chama de resto ou diferença. O resto é o que sobrou dessa divisão. Neste caso, por se tratar de uma divisão exata, não sobrou nada. Então, a gente poderia dizer que o resto dessa divisão seria zero. Nós temos aqui 14, o dividendo é aquele número que a gente vai dividir. O 2 é o divisor é o número para quem, a quantidade que a gente vai dividir, o dividendo, certo? O 7 seria o quociente, que é a resposta da divisão,
E aqui embaixo nós teríamos o resto. Nesse caso, o resto dessa divisão é zero. Por quê? Porque não sobrou nada, certo? Então, 14 dividendo, 2 divisor, 7 quociente e o resto dessa divisão seria zero. Vamos para o próximo? Como fazer uma conta de dividir? A gente tem algumas regrinhas para poder fazer essas contas, né? Para dividir números inteiros, porque nós iremos estudar apenas números inteiros. Posteriormente, né, lá no quinto ano, vocês também vão ver aí números decimais. Mas agora nós só vamos fazer a divisão desses números inteiros. Primeiro, organize a operação identificando quem é o dividendo e quem é o divisor. Você tem que saber qual o número que vai ser dividido e em quantas partes ele será dividido, que nesse caso seria o divisor, né? Segundo, encontre um número que multiplicado pelo divisor seja igual ou próximo ao dividendo. Quando a gente utilizou aqui 14 dividido para 2, eu tinha que buscar, nesse caso, um número que multiplicado por 2 seria 14. Se você não sabe de imediato qual seria esse número, a gente vai multiplicando 2 vezes quanto? 2 vezes 4, 2 vezes 3, 6, 2 vezes 4, 8, 2 vezes 5, 10, 2 vezes 6, 12 e 2 vezes 7, 14. Então, vamos buscando aí através da multiplicação, que é uma operação inversa à divisão. Caso o número seja menor do que o dividendo, vocês vão subtrair pelo outro número e continuar a divisão com o resto até que não haja mais nenhum número para continuar a divisão, certo? Por exemplo, vamos pegar aqui 121, vou colocar 124. 124 dividido para 2. Nós iríamos pegar como? 1 pode dividir para 2? Não. Então, nesse caso, nós pegaríamos 12. 12 dividido para 2 seria 6. 6 vezes 2, 12. Para 12, não falta nada. Agora, nós vamos abaixar o 4. 4 dividido para 2, 2. Por que, prova? Porque 2 vezes 2 é 4. E para 4, não falta nada. Neste caso, nós temos como? O dividendo, 124. O divisor, 2. O quociente, que é a resposta da divisão, nós temos aqui 62. E com o resto, nós não temos nada, porque se trata de uma divisão exata. Continuando, observe isso aqui. Aqui nós temos 12 dividido para 4. Desculpe, vamos colocar aqui o número 3, melhor. 12 dividido para 3. Então, dentro aí da nossa interpretação aqui, sobre o que a gente sabe, sobre como armar uma divisão de divisão, aqui nós vamos ler como? Nós vamos ler que 12 está dividindo para o numeral 3. Nesse caso, temos como dividendo o número 12, divisor o número 3. Estamos à procura do quociente. Quem será o quociente? Que pergunta que a gente vai fazer para nós mesmos para a gente entender qual será a resposta aí dessa divisão? Pergunte a si mesmo. Qual número que multiplicado por 3 vai ser igual a 12? 3 vezes quanto que é igual a 12? Ah, eu sei que 3 vezes 3 é 9. Então está próximo. Se 3 vezes 3 é 9, está próximo. E 3 vezes 4 é quanto? 3 vezes 4 ou 4 vezes 3 vai ser igual a 12. Então, aqui nesse caso seria 4. Por quê? Porque 4 vezes 3 vai ser igual a 12. E para 12 falta alguma coisa? Não. Não falta nada. Então, nós temos 12 é o dividendo, 3 é o divisor, 4 é o quociente e 0 é o resto dessa divisão. Vamos para mais uma.
para si. Vou complicar um pouquinho aqui, eu vou colocar um zero aqui, para vocês entenderem como fazer nesse tipo de situação. 250 dividido por 5. Se eu pego 2, pode dividir assim? Não, né? 2 é pouco, não dá para dividir. Então, o que que a gente vai fazer? Eu vou pegar mais o próximo número, então vai ficar como? 25. 25 pode dividir 5? Pode, né? Porque é um número maior que 5. Qual o número que multiplicado por 5 dará 25 ou o número próximo? Se eu pegar 5 vezes 5, é quanto, gente? 25. Então, 25 dividido por 5 seria 5, porque 5 vezes 5 é 25. E para 25 falta alguma coisa? Não, nada. Ai, meu Deus, apareceu um zero aqui. O que que eu faço com esse zero? Esse zero não dá para dividir para 5. O que que eu vou fazer com ele, então? Quando acontecer esse tipo de situação, e esse zero ele vier no final, você simplesmente vai pegar esse zero que está no final aqui e colocar aqui na frente, resolvendo o problema. Então, é nessa pontinha aqui, nós teríamos como o dividendo 250 divisor o numeral 5, quociente o número 50 e com o resto nós temos aqui o numeral 0. Pronto, tem como eu saber se essa conta está certa ou não? Tem sim. Vocês simplesmente vão pegar o quociente, que é 50, e multiplicar pelo divisor, que é o numeral 5. Olha só. 5 vezes 0, 0. 5 vezes 5, 25. 250, que vai dar o quê? O valor do dividendo. Então, é uma forma de vocês verem se sua continha está correta ou não. Peguem o quociente e multiplique vezes aqui, ó, nesse caso, multiplique aqui pelo divisor e deve dar exatamente a resposta aqui, que seria o dividendo, certo? Se tiver resto, depois que vocês fizerem a multiplicação, soma mais o resto. E aí vai dar exatamente esse numeral aqui, que é o dividendo. Mais uma continha. 31 dividido para 6. 6 vezes que número é próximo ou exatamente daria a resposta 31? Bom, eu sei que 6 vezes 5 é igual a 30, pronto. Mas o que é 31? E aí, o que eu vou fazer? Se eu multiplicar por 6, vai dar 36, vai passar. Então, tem que ser um número que seja menos, esteja próximo, ou exatamente aquele número, não pode passar. Então, nós teremos que pegar aqui o numeral 5, certo? 5 vezes 6 é quanto? 30. Para 31, faltam quantos? 1 menos 0, 1. 3 menos 3, 0. Sobrou 1. E aí, para o que eu vou fazer agora? Vocês não vão fazer nada. Vocês não vão fazer nada, terminou a conta aí. Aqui nós temos o dividendo, divisor, desculpa, nós temos o divisor aqui. Aqui nós temos o dividendo. Aqui nós temos o quociente. E isso aqui que sobrou, que seria o numeral 1, não é nada mais, nada menos do que o resto aí na nossa continha, certo? Vamos aí ver mais uma. 24 dividido para 2, do mesmo jeito, 2 dividido para 2, 1 vezes 2, 2 para 2, não falta nada. Abaixo 4, 4 dividido para 2, 2. Por quê? Porque 2 vezes 2 era 4. Para 4, nada. Neste caso, nós temos 24, seria o dividendo, 2 o divisor, 12 o quociente e de resto nós temos 0. Certo? Para realizar uma gincana, a organizadora irá dividir 42 pessoas.
pessoas para dividir para fazer a dinâmica. E vai dividir em quantos grupos? Seriam 6 grupos. Então, nós temos 42 pessoas. Ó, 42 pessoas que serão divididas em 6 grupos. 6 grupos. 42 pessoas para 6 grupos. Quantas pessoas ficarão em cada grupo? Se nós vamos dividir 42 pessoas em 6 grupos, significa que a continha que nós vamos fazer aí seria uma continha de divisão. Então, a gente precisa armar. Nós temos o total a ser dividido, que seria o dividendo, 42. E a quantidade de grupos, que seria aqui, o de pessoas, né, de grupos, e para a gente identificar quantas pessoas vai ficar nesse grupo, seria 6 grupos aqui, e a gente quer entender quantas pessoas ficariam em cada grupo. Então, esses 6 seria o divisor. 6 vezes que número daria 42? Se eu sei que 6 vezes 6 é 36, e se a gente fizer 6 vezes 7, vai dar quanto, gente? 6 vezes 7? 42, né? Porque seria 36 mais 6. Esse é o macetinho que vocês podem estar usando. Se você não sabe qual é o valor exato daquela conta, você vai pegar o número mais próximo que você sabe a multiplicação e aí ir somando até você chegar ao resultado. Então, 6 vezes 7 vai dar quanto? 42. Para 42, não falta nada. Então, no caso, nós teremos 42 pessoas em 6 grupos e cada grupo teria 7 pessoas, teriam 7 pessoas, certo? Vamos para mais um problema. A mãe de Davi deu a ele 2 dúzias de cartinhas. E ele dividiu igualmente com o irmão dele. Cartinhas de jogos, né? Quantas cartinhas ficaram para cada menino? Eram 2 dúzias, olha só, 2 dúzias. Para quantas crianças? 2 crianças. A pergunta é: quantas cartinhas ficaram para cada menino? A gente não vai falar fazer em dúzias, mas em quantidade de cartinhas, certo? Então, primeiro eu tenho que saber: uma dúzia equivale a que quantidade? Uma dúzia, quando vocês vão comprar ovos, né? Todo mundo sabe: uma dúzia são 12 ovos. Então, se uma dúzia é 12, são 12, né? E 2 dúzias seriam quantas? 12 vezes 2, que é igual a 24 cartinhas. E aí nós vamos pegar 24 cartinhas e dividir para os duas crianças, né? Que seria para Davi e o irmãozinho dele. Então nós vamos pegar 24 dividido para 2. 2 dividido para 2, 1. 1 vezes 2, 2 para 2, não falta nada. Abaixo 4. 4 dividido para 2, 2. Por quê? Porque 2 vezes 2, 4 para 4, não falta nada. Neste caso, seriam quantas cartinhas para cada menino? Seriam aqui 12 cartinhas, certo? Uma livraria recebeu uma encomenda de 2.448 livros. Vamos anotar aqui, ó. 2.448 livros, certo? Livros. A livraria tem que enviar essa encomenda pelo correio. Porém, cada caixa comporta apenas 9 livros. Cada caixa, 9 livros, certo? Então, vamos colocar essa informação aqui. Cada caixa comporta 9 livros, certo? 9 livros. E aqui nós temos... Não.
2.448 livros que deveriam ser guardados nessa caixa, e cada caixa comporta aí apenas 9 livros. Quantas caixas serão necessárias para enviar todos os livros? Então, nós vamos pegar 2.448 e dividir para 9, para a gente saber quantas caixas seriam necessárias para guardar esses livros, certo? 24 dividido para 9. 2 não dá, né? A gente tem que pegar aqui 24. 24 dividido para 9. 9 menos quanto que dá 24 é o número próximo. 9 vezes 2 é 18, 9 vezes 3 é 27, 27 passa. Então, nós teremos que pegar o 2, porque 2 vezes 9, 18. Só para um ano, vamos ver? Pega emprestado, 14 para 8, 6, 1 menos 1, 0. Abaixo o 4 aqui, ó, é a vez do 4. 64 dividido para 9. 9 vezes 5, 45, é pouco. 9 vezes 7, 9 vezes 5 vai dar 45. 9 vezes 6 vai dar o quê? 54. É pouco ainda, né? E 9 vezes 7, 63. Tá próximo? Tá próximo. Então dá para a gente usar o 7 aqui. 7 vezes 9, 63. Para 64, falta quanto? 1. E agora eu vou abaixar o quê? O 8. 18 dividido para 9, 2. 2 vezes 9, 18. Para 18, ó, 8 menos 8, nada. 1 menos 1, nada. Quantas caixas, então, seriam necessárias para que nós empacotássemos aí essa encomenda? Seriam necessárias 272 caixas, certo? Agora que vocês já sabem, já, né, quais são os termos da divisão, vocês já aprenderam como dividir, a Pró trouxe um vídeo para vocês aprenderem um pouquinho a como criar problemas. Vamos ao vídeo? E aí, pessoal, tudo bem? Nessa aula, nós vamos contextualizar a divisão, ou seja, vamos ver alguns exemplos da divisão no nosso cotidiano. E o primeiro deles é: que problema podemos resolver com 42 dividido por 7? Escolha uma das alternativas. Ou seja, nós temos três cenários diferentes e nós temos que escolher qual representa 42 dividido por 7. Eu sugiro que você pause o vídeo e tente responder. Na alternativa A, nós temos: Steven colocou 42 barras de chocolate na bolsa e ele deu 7 delas para seus amigos. Com quantas barras de chocolate Steven ficou? Claramente, essa não é uma situação de divisão, é uma situação de subtração. Porque, veja bem, o Steven tinha 42 barras de chocolate. E como ele deu 7 delas para seus amigos, significa que ele tinha 42 barras e perdeu 7, ou seja, subtraiu 7. E, por isso, não representa essa divisão. Então, descartamos essa alternativa. No seguinte item, nós temos o seguinte: Julie tem 7 sacos de jujubas. Cada saco possui 42 jujubas. Quantas jujubas Julie tem? Aqui também não temos uma situação de divisão, porque, veja bem, Julie tem 7 sacos de jujuba e cada saco tem 42 jujubas, ou seja, 7 vezes 42. Portanto, essa alternativa também não representa 42 dividido por 7. Agora, a última alternativa diz o seguinte: Leslie correu 42 minutos no total em uma semana. Se ela corresse o mesmo número de minutos por dia, quantos minutos Leslie correria em um dia? Como sabemos, ela correu 42 minutos em uma semana. E sabemos também que uma semana tem 7 dias.
Então, se quisermos saber quanto ela correu em cada dia, temos que pegar o 42 e dividir pelos 7 dias. E, portanto, essa divisão vai nos dizer quantos minutos Leslie correria em um dia. Portanto, a alternativa que representa 42 dividido por 7 é a alternativa C. Vamos ver outro exemplo aqui? E esse exemplo diz o seguinte: Caleb tem 21 action figures. Ele guarda 3 action figures em cada caixa. O que representa a expressão 21 dividido por 3? Um action figure nada mais é do que uma figura plástica de um personagem, ou seja, uma miniatura de um personagem. Então, pause o vídeo e tente responder. Essa é uma situação na qual nós começamos com 21 peças e vamos dividir em grupos de 3. Então, isso aqui representa os grupos de 3. Então, se nós pegarmos o 21 e dividirmos por 3, isso vai nos dizer quantos grupos vamos ter com 3 elementos cada. Ou seja, pegar o 21 e dividir em grupos de 3, isso vai ser igual a alguma coisa, concorda comigo? Provavelmente, você já até sabe quanto dá 21 dividido por 3. Mas o que queremos saber é o que essa divisão vai representar. Essa divisão vai nos dizer o total de grupos. Portanto, 21 dividido por 3 representa o número de caixas. Ou seja, o total de grupos representa o número de caixas. E não poderia ser a alternativa B, porque o número de action figures em cada caixa já está representado aqui. Nós sabemos que é 3. E também não poderia ser a alternativa C, porque o total de action figures já está aqui também, é 21. E, por isso, o número de caixas é o número de action figures dividido por 3. E, claro, isso dá 7, né? Ok, vamos ver um último exemplo aqui. E temos o seguinte: Alex, Brian e Marta dividiram uma caixa de 12 biscoitos igualmente. Qual expressão nos ajuda a descobrir quantos biscoitos cada uma receberá? Escolha uma alternativa. Ok, vamos pensar o seguinte: nós temos um total de 12 biscoitos e nós vamos dividir esse total pelo Alex, que é 1, pelo Brian, que é 2, e pela Marta, que é 3. Então, vamos dividir os 12 biscoitos para 3 pessoas. E, portanto, a resposta correta você já sabe que é a letra A. Basicamente, nessa situação, você tem que fazer o seguinte: pegar o total de biscoitos e dividir para as 3 pessoas para saber quanto cada um vai ganhar. Ou seja, 12 dividido por 3. 3 dividido para 12 não faz sentido, né? Porque você teria 3 biscoitos para dividir para 12 pessoas, sendo que você só tem o Alex, o Brian e a Marta, um total de 3 pessoas. E a alternativa C também está incorreta, porque nós teríamos um total de 12 biscoitos dividindo apenas para 2 pessoas. E, como nós sabemos, nós temos o Alex, o Brian e a Marta, ou seja, um total de 3 pessoas. Eu espero que essa aula tenha te ajudado e até a próxima, pessoal! E é isso, crianças. Eu acredito que hoje foi um dia muito proveitoso, vocês aprenderam muitas coisas, tiraram dúvidas em relação à divisão. A nossa aula vai se encerrando por aqui. Peguem lá os recursos pedagógicos de vocês, as atividades, orientações dos alunos. Leiam direitinho e realizem essas atividades. Cuidem bem desse material, que ele deverá ser entregue às escolas de vocês. A prova ficando por aqui. Beijinho no coração de cada um de vocês e até a próxima aula. Tchau, tchau.